gamers e games. Eloy, chegou ao meu conhecimento uma certa complicação que devemos discutir. Estarei no refúgio da Tilda. Ele foi uma sede útil para as minhas investigações sobre a base dos Zeniths. Não se preocupe. Não mexi na preciosa arte dela. Tá. Eu vou assim que puder. Eu te vejo, campeão. Sente, por favor. Então foi aqui que a Tilda tentou fisgá-la. Qual foi a proposta dela? Que juntas vocês poderiam salvar o planeta?
tal como sua preciosa mãe genética sempre quis? Creio que os antigos chamavam isso de gato por lebre. Atrair com a promessa de um mundo novo e vibrante, quando, na verdade, ele está condenado a ser partido por Nêmesis e exaurido de vida. Se está tentando me colocar contra a Tilda, não vai funcionar. E se realmente não acreditasse no futuro, você não estaria aqui. Talvez eu só esteja esperando para ver se mais uma vez fará o impossível. A propósito, meus preparativos para o Nêmesis revelaram um problema. Investiguei os restos da base Zenith em busca de dados que nos ajudem. Ao fazer isso, descobri que 13 de nossos amigos viajantes do espaço desceram da Odisseia para a Terra. Mas só achamos 12 corpos ao todo, incluindo a verbena no laboratório. Seu raciocínio é excelente, como sempre, mas sim, parece que um escapou. Seu nome é Walter Londra. No século XXI, ele era um magnata aeroespacial, mas também uma celebridade. Tenho certeza de que não preciso dizer que ele é perigoso demais para estar à solta. Precisa encontrá-lo e lidar com ele. Você disse que iria vasculhar a base dos Zeniths. Achou alguma coisa que possa ajudar a combater o Nêmesis? Nossa melhor opção é desenterrar tecnologias poderosas dos Zeniths do passado antigo ou de ambos. Com esse conhecimento, talvez possamos construir uma arma para ferir Nêmesis, de uma forma que ele ainda não possa prever. Um ataque surpresa. Gostei. Não crie esperanças. Encontrei pistas, mas nada concreto. Será uma longa busca, receio. O Londra ficou tão rico vendendo espaçonaves? Não exatamente. Ele criou naves e drones mineradores de metais raros em asteroides próximos da Terra, ganhando grandes riquezas. Tô começando a entender sua preocupação. De fato. Graças a nós, ele não tem mais acesso à Odisseia ou à base dos Zeniths. Mas ele deve conhecer amplamente tecnologias poderosas do Velho Mundo. Ou seja, ele representa uma ameaça e uma oportunidade. Você acha que ele pode saber de algo útil contra o Nêmesis? É possível, sim. Você disse que Walter Londra era uma celebridade? O que isso quer dizer? Ele enriqueceu no ramo aeroespacial, mas investiu muito na produção de entretenimento holográfico. Sua esposa era uma atriz famosa. Os dois apareciam muito em tabloides e outras mídias. Tabloides? Um tipo de veículo de notícias que seguia a vida pessoal de celebridades, permitindo que legiões de fãs sonhassem com a vida dos ricos e famosos. Oh. Eca. Para onde será que o Londra foi? A costa mais ao sul. Uma área devastada por mudanças tectônicas e atividade vulcânica. Os poucos Tenacth que se aventuraram lá chamam de Litoral Ardente. Mas há mil anos se chamava Los Angeles. Polo de tecnologia e entretenimento. A empresa de mineração espacial do Londra Haven era sediada lá. Logicamente, ele voltaria a um local familiar. Vou mandar as coordenadas. Pronta para rastrear o nosso Zenith desgarrado? Ok. Vou para o Litoral Ardente. Tenha cuidado, Eloy. Suspeito que o Londra seja ainda mais traiçoeiro e engenhoso que os outros Zeniths. Oh, Silence. Se eu não o conhecesse, diria que se preocupa mesmo com o meu bem-estar. Eloy? E espero que não esteja enfrentando uma máquina gigante ou alguma coisa do tipo. Oi, Beta. Na verdade, eu tô indo pro Litoral Ardente. Sim. Gaia e eu soubemos da missão com o Silence. Se cuida, ok? Estaremos aqui se precisar. Tá certo. Valeu. A base do Londra deve estar por perto. Ok, não estou gostando disso.
impressão minha ou você estava voando? É... não foi o pouso ideal. Droga! Mais máquinas! Pra trás. Eu cuido disso. Espera, eu posso ajudar. Vamos ver o que sai. Tá vendo os cristais brilhantes? Um acerto e eles explodem. Tá bom, deixa comigo. Você sabe se virar muito bem. Eu me chamo Seika. Eloy, eu diria o mesmo de você. Você tem um foco. Você é Quen. Mas é diferente dos videntes que encontrei. Como é que sabe disso? Você deve ter muitas perguntas, mas antes... Só uma por enquanto. Eu a vi antes de você cair, voando em um Heliodo. Você não parecia saber sobre aquela torre, o que significa que é nova. O que a trouxe até aqui? Eu tô procurando uma pessoa. Tem uma ruína. Na colina nordeste daqui, eu tava indo pra lá. A ruína na colina. Seria o Alto Estelar. Você conhece? Tem outro jeito de chegar lá? Talvez. Mas primeiro vamos ter que dar um jeito naquela torre. Acho que podemos nos ajudar, Eloy. A torre não fica longe de onde o meu povo acampou. Posso mostrar o caminho? Espera. Você disse que podemos nos ajudar, mas... o que está acontecendo aqui? Digamos que... eu também preciso me livrar daquela torre. Vamos lá. Por aqui. Me segue. Temos que usar o meu esquife para chegar no assentamento. O que você estava fazendo por aqui? O leme do esquife está meio ruim. Eu estou procurando umas peças para arrumar. E às vezes, a gente só precisa caçar sozinho. Aí tá ela. Só preciso conectar esse componente que eu peguei. Aguenta firme. Eu nunca vi um barco como esse.
Eu e um maníaco por equipamentos do assentamento que montamos. Funciona bem. Agora sim. Esquife consertado. Vá em frente. Ah, não. Mais uma. Uou. Como eu disse, não tem como chegar até o Alto Estelar enquanto a torre estiver lá. Ok. Zarpando. Hã? É, melhor do que remar. Os ancestrais sabem que eu gastei um bom tempo em melhorias. Há quanto tempo o seu povo tá aqui? Meses, um ano talvez. Nos deparamos com uma tempestade no Grande Oceano. Perdemos metade da frota e o nosso rumo. Foi um milagre a gente chegar nessa costa. Estamos presos aqui desde então. Entendi. Ah, lamento saber disso. Quantos de vocês restaram? Não tantos quanto deveria ter. Tivemos outros problemas desde o naufrágio. E alguns dos que restam não ajudam muito. Parece que você não está muito feliz por voltar. Trazer uma forasteira comigo vai complicar as coisas, para dizer o mínimo. Vai dar tudo certo. É só fazer o que eu digo e deixar a diplomacia comigo. Se você diz... À sua esquerda, ruína da frota. Que belo nome. Nosso mural não andava bem quando ancoramos. Bom, lá vamos nós. De mais nada. Eu estou liberada? Não. Você deverá ficar aqui até a traidora voltar. Você! Lá vamos nós. Perdão. Um ato de traição leva ao outro, pelo que eu estou vendo. Você roubou o foco de um vidente. E também trouxe uma Bárbara para o nosso meio. Os bons e velhos Quen. Prendam as duas e removam os focos imediatamente. Nos prender? Esta é uma questão para o almirante. Não o oficial da observância. Como queira. É verdade. A Seika roubou o fogo. Quem é essa Bárbara? Ela já era. O clima parece meio tenso por aqui. Já tivemos dias melhores. Almirante Garrett. É como lhe disse, senhor. A prova agora está à sua frente. Uma soldado atreviu-se a usar o foco de um vidente. O olho que revela o legado. Mas Seika não parou por aí. Ela trouxe uma Bárbara para cá. Uma violação direta de confidencialidade, cláusula 3A. O protocolo declara que... Eu posso ser a última chance de encontrar os desaparecidos, senhor. O foco do vidente Vaime mostrou seus últimos momentos. Ele achou uma pista. A ruína no Alto Estelar. Tem indícios de que nosso povo esteve lá. A base do Londra. Agora não temos meios de salvo-conduto. Não na situação atual. Mas talvez ela tenha uma solução. Ah. Lembre-se da lei, senhor. Focos são apenas para videntes. Ninguém mais. As ações de Seika são de fato preocupantes. E haverá um ajuste de contas. Mas encontrar a tripulação perdida é a prioridade. Se Seika tem uma chance de trazê-los de volta. Nossa rota é clara. Até a observância deve reconhecer isso. Eu permito
Seika e a Forasteira estão livres para seguir essa pista. Mas, senhor, Forasteira, gostaria de conversar quando tiver um momento. Desgraçados. Tudo bem? Eu não devia ter dito isso, é só que minha irmã também desapareceu. Além disso, ela é a última navegadora. Nosso único meio de voltar para casa. Preciso encontrá-la. Mesmo que tenha que usar uma relíquia proibida. Enquanto isso, Rang e os outros agem como se eu fosse o problema, quando na verdade eu sou a única procurando a solução. Olha, eu entendo. Melhor do que imagina, mas por hora a gente precisa manter a calma. Eu tô calma! Tem razão, é claro. Me irritar não vai ajudar em nada. Ok. Temos que chegar no lugar que vocês chamam de Alto Estelar. Mas aquela torre parece atacar tudo que se aproxima dela pelo céu. Pela água também. Ela atira em qualquer embarcação ao alcance. Ah, legal. Bom, parece que você já tem um plano em mente e sabe como agir. Talvez. Se nos ajudarmos, talvez haja uma maneira. Você é uma boa guerreira, com certeza. Mas, além disso, eu não sei nada sobre você. Não há muito o que dizer. Eu não tenho nada de especial, exceto uma irmã que é bem famosa entre o meu povo. Você não me parece tão comum. Eu era apenas uma suboficial antes de encalharmos. Porém, perdemos a maioria dos aspirantes e tenentes na tempestade e no naufrágio. E muitos ainda continuam desaparecidos. Então, eu venho tentando me esforçar e ajudar o almirante. Você foi muito corajosa por usar o foco. Acho que ele precisa de mais gente como você. Diga isso ao Rain e seus aduladores. Então, sua irmã é navegadora? Tá mais pra a navegadora. A única Queen capaz de navegar pelas estrelas sem instrumentos. Ela lê o céu como um pergaminho. Conhece cada constelação pela posição, não importa o quanto girem lá em cima. Ou seja, ela tem sido a favorita do Império desde o primeiro teste. Um dos ativos mais preciosos da frota. E agora ela sumiu. E eles simplesmente sumiram? Depois que chegamos em terra, do jeito difícil, o almirante enviou batedores em expedições com os poucos barcos que sobraram. Nenhum deles retornou. Eu não sei o que houve com todos eles, mas tenho certeza de que tem a ver com aquela torre. E o Alto Estelar. Tenho que concordar. O que mais você pode me dizer sobre a torre? Surgiu do nada um dia, algumas semanas, depois que os batedores desapareceram. E ela atira em qualquer coisa no céu ou no mar. Máquinas, barcos. Você... Ai, nem me lembra. Eu tentei me aproximar, mas ela tá numa ruína alta com máquinas ao redor. Pelo lado positivo, o alcance é limitado. Eu andei testando com meu esquife e colocando boias pra marcar o raio. Não sei se isso é sagaz ou imprudente. Os dois, talvez. Eu admito que alguns disparos passaram bem perto. O que você encontrou com o foco daquele vidente? Quando os barcos enviados pelo almirante não voltaram, ele enviou o último barco para descobrir o que houve com eles. O vidente Vai estava a bordo. Conseguiram chegar até o Alto Estelar. Desembarcaram e acharam algumas coisas num acampamento. Parecia que parte do nosso pessoal tinha entrado numa ruína. E aí avistaram uma máquina. Diferente de tudo que já vimos. Prateada e dourada, movia-se feito uma aranha.
Assustados, voltaram correndo para o barco. Tiveram sorte de escapar. Eu já enfrentei essas máquinas. Bom, a sorte acabou rápido. Na manhã que tentaram voltar, a torre surgiu e mandou todos eles para o fundo do mar. As ondas trouxeram o corpo do Vai aqui logo depois. Uma amiga minha o encontrou e me avisou. A mesma amiga que me entregou pro Rang por ter pego o foco. Mas o que mais eu poderia ter feito? Eu teria feito a mesma coisa, acredite. Acha que podemos evitar aquela torre de algum jeito? Se quisermos chegar ao Alto Estelar, nós temos que tentar. Eu consegui me aproximar da torre a pé, mas não perto o suficiente para atirar nela nem nada parecido. Mas com a ajuda certa... Mostra o caminho e vamos tentar. Acho melhor se reabastecer primeiro. Pode usar o meu esquife se quiser caçar recursos. Só fique ao sul do assentamento. A torre não ataca aquele lado. Eu coloquei umas boias para marcar o raio. O que você vai fazer? Eu vou espairecer. Tem uma ponte que leva até as ruínas em que a torre está montada. Vou esperar você do outro lado. Espera, tem mais uma coisa. Os Quen daqui, tudo isso... Eram parte de uma expedição maior, né? Indo para São Francisco. É por isso que sabe sobre nós. Você encontrou os outros, não foi? Eles estão vivos? A maioria, sim. Vocês podem retomar o contato, mas... Antes temos que achar os que sumiram, certo? Estão vivos. Que ótima notícia. Mas sim, é melhor esperar. Se contarmos agora, só vai servir de distração. Pelo bem dos desaparecidos, precisamos nos concentrar neles. Tá bom, então. A gente se vê do outro lado da ponte. Seria bom reabastecer antes de encontrar a Seika. Ou posso dar uma explorada com o esquife dela. Você. Vem aqui. Então, uma bárbara vem para cá com a Seika. As duas prometem achar as pessoas desaparecidas. Dada a nossa situação, não tenho escolha senão concordar. Mas não gosto de confiar nosso futuro a uma forasteira. Quem é você? De onde você veio? Meu nome é Eloy. Já a minha história, o que importa se posso ajudar? Imagino que dependa do preço. A Seika está na mira da observância. E ao deixá-la perambular por aí com uma forasteira, talvez eu tenha dado corda o suficiente para ela se enforcar. A meu ver, ela se vira muito bem, mas... Vou fazer o que estiver ao meu alcance para protegê-la. Muito bem. Para isso, você precisa saber de alguma coisa? Você parece admirar a Seika. Ela é uma fuzileira exemplar. Persistente, altruísta, engenhosa. Ficar encalhado é uma batalha de desgaste. Todos se cansam com o tempo, mas não ela. Ainda não. Venho dependendo cada vez mais dela. Ela é nossa maior chance de encontrar os desaparecidos. Eu sei disso. Vocês me parecem desesperados. Como aconteceu? Viemos do outro lado do grande oceano. Era a missão mais importante do século da nossa tribo. Era para ser o meu canto do cisne. Agora será meu epitáfio. Um tufão nos atingiu no caminho, separando a frota em duas. Não sei o que houve com a outra metade. Dispersou, encalhou. Provavelmente afundou. Não se sabe, ainda há esperança. Depois que encalhamos, enviei barcos de batedores para explorar a costa. Nenhum retornou. E eu não tenho a perícia nem recursos para uma busca. Perdi metade da minha frota e agora metade dos sobreviventes. Então, não me fale de esperança. Mas, a Seika achou uma pista com um foco. Você é igual a ela. Não desiste nunca. A observância parece ter bastante liberdade aqui.
Oficiais da Observância são os olhos e ouvidos da Casa Imperial. É o dever deles garantir que a sabedoria dos nossos ancestrais não caia nas mãos dos inimigos. E por isso eles desmascaram os desleais e desobedientes. Inspeções, interrogatórios, tudo em nome da segurança. O que vejo é um cara perturbando a beça o acampamento. Fazer amigos não faz parte das ordens da observância. Se um dia voltarmos para casa, Rang informará seus superiores sobre a tripulação. E isso lhe dá muita influência. Eu só espero que ele a use para o bem maior. Vou ajudar a Seika a trazer seu povo de volta. Isso se estiverem vivos. Proteja-a, se puder. Respeite nossas leis e será bem-vinda aqui.